Quinta-feira, 7:30 da manhã, já estou aqui com meu cafezinho pronto, mas antes de tomar o café, eu vou tomar minhas 600 ml de água, que eu tomo todos os dias em jejum, e isso ajuda tanto, faz um bem. Eu não consigo mais ficar sem, porque o corpo, ele sente sede, ele já me avisa, ó, tem coisa errada, tem que tomar água, então eu já... Água concluída. Preparar agora um cafezinho. Leite. E aqui eu fiz, eu bati dois ovos, coloquei na frigideira antiaderente e coloquei queijo aqui por cima. Ele nem vai derreter mais, mas não me importa, eu vou comendo assim os pedacinhos. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Cafezinho da manhã, omelete e queijo e café com leite sem açúcar. Vamos comer, vamos ser fitness, vamos emagrecer. Ai, gente, essa dieta do cão é tão boa. Meu Deus. Ajuda demais a minha vida, sabe? Todas as coisas que eu gosto de comer. Ovos. Ovos, carnes. Então, olha, tudo de bom. Daqui a pouquinho eu vou sair para ir trabalhar, aí eu vou caminhando para fazer minha caminhada também. Que delícia, eu amo. Apliquei ontem o Enem no cabelo. Eu acho que logo, logo eu vou chegar no lisinho, bem perfeito. Fé em Deus. Tá perto, eu acho, agora. Gente, eu vou terminar de tomar café. Aí, o que é que eu vou filmar pra vocês? Quando eu chegar em casa, eu vou filmar o meu almoço pra vocês, tá bom? Agora trabalhar e ganhei carona, graças a Deus. Mas assim, ó, quando eu vim almoçar, eu venho andando e na volta eu volto também andando e depois eu venho pra casa andando. Tava olhando ali que ia passar uma moça pra gente conhecer ela e depois eu volto andando também. Então,
tá tudo perdido, né? Eu vou caminhar assim um pouco hoje, mas agora de manhã, gente, eu confesso que essa carona é muito bem-vinda, porque minhas pernas amanheceram duras, sabe também? Ontem eu fiz aquela atividade física, né? E ainda fui inventar de limpar a casa, lavar banheiro, apliquei Enem no cabelo. Então eu fiquei em pé quase a noite toda. Vocês viram que eu fui sentar ontem, já era 10 da noite. Então, gente, minhas pernas estão muito duras, muito mesmo. Então é isso. Aí quando eu vier pra casa almoçar, for pra casa almoçar, eu filmo pra vocês no almoço, tá bom? Oi, gente! 12 horas 40 minutos. E já estou aqui com o meu almocinho pronto. Vou mostrar pra vocês, tá? Deixa eu só baixar aqui um pouquinho o celular pra vocês verem. Eu tenho abóbora cozidinha. E tenho coração de galinha assado e coxa sobre coxa assada. Então, esse vai ser o meu almocinho de hoje. Aí eu tenho água para acompanhar e tenho chá de hortelã, que tá bem friozinho aqui. Eu tô assim sem blusa de frio, mas porque eu vim caminhando, sabe? Almoço do Can de hoje, gente. Carne assada, frango assado e abóbora. Hoje é dia de PL. Bom almoço pra vocês, tá? Foco total aí nessa dieta, viu, gente? Vamos ficar magro. Oi, gente! 20 horas e 10 minutos e estou com fome. Cheguei do serviço suada. Tomei banho, lavei os cabelos de novo, que tava tudo suado. E já preparei aqui o meu café. Quer dizer, preparei faz tempo, né? E eu tava esperando o Lindomar chegar pra gente comer juntos. E eu acho que ele passou lá na mãe dele, gente. Ai, eu tô com tanta fome. Eu vou preparar aqui um café. Deixa eu filmar aqui pra vocês verem. Eu cozinhei 3 ovos. Vou preparar aqui um café. Com leite de todos os dias, né? Meu velho e bom companheiro café. Vou colocar um leitinho. E eu tenho também, gente, um mingau de farelo de aveia. Olha que delícia. Deixa eu filmar aqui então mais de perto. Olha aqui. Jantar de hoje, 3 ovos cozidos, mingau de farelo de aveia e café com leite sem açúcar. Delícia, delícia. Vamos comer, porque nessa dieta não tem miséria. A gente pode comer até se saciar, tá bom? Daqui a pouco eu volto para falar mais com vocês. Oi, pessoal. 22 horas e agora tô sentada aqui no sofá assistindo um pouco com água, chá. O chá de hoje eu fiz de erva cidreira e anis estrelado. Gente, esse chá é tão cheiroso. Tão cheiroso. Adoro esse chá. E é bom para o intestino, né? A erva cidreira. Nada a ver. Erva doce. É bom, ela é calmante, né? É bom tomar assim antes de dormir. Gente, eu vim finalizar o vídeo. Espero que vocês tenham gostado de passar esse dia comigo. Fiquem todos com Deus, focados aí. E até amanhã, próximo vídeo, tá? Tchau!